Opa! Agora eu tô aqui, hein? Bom dia. Bom dia, Isabela. Cover bands? Quem é cover bands? Quem que é cover bands? E não vai falar comigo não, né? Cover band. Isabela, Inácio, bom dia. Daniel, Anthony, Alícia, Júlia Martins, Isabela Lopes, Kellen, Marcos Vinícius, Isabela Pimenta Dias, Ana Vasconcelos, Breno Lopes, Eduarda Fávaro. De manhã tem mais gente do que à noite, hein? Cadê Natália, que sempre tá aqui? E aí, Anthony, tudo na paz? Tem um pimenta aqui? Tem pimenta. Isabela Pimenta Dias. E eu sou quase isso também, eu sou pimentel, hein? Mariana Cabral. Vocês estão me ouvindo, gente? Ei, vocês estão me ouvindo? Sim, ótimo, obrigado. Vocês não falam comigo não, né? Valeu. Valeu mesmo. Vocês não falam comigo. Alguém pode me dar um bom dia por áudio? Alguém? Bom dia, prof. Obrigado. Estava me sentindo tão carente. Você agora me deu um bom dia. Muito obrigado. E Eduarda Fávaro, pode dar um bom dia pelo áudio? Bom dia. Muito obrigado. E Júlia Martins? Nossa, está tão baixinho, mas eu ouvi, Júlia. Lá no fundo. Mariana? Mariana? Mariana. Bom dia, professor. Oi, bom dia. Isabela Pimenta Dias, pode dar um bom dia? Pimenta. É quase pimentel. Bom dia, tá sem áudio, Isabela? Vamos lá. Faltou Vamos. eu. Bom dia. Nossa! Bom dia, Daniel. Isso aí. Danilo, bicho, Danilo tem o poder de confundir a cabeça da gente. A minha, pelo menos, ele tem. Ele entra na cabeça e dá todos os nós possíveis. Danilo, você tem que entender que eu sou do grupo de risco. Eu sou velho já, bicho. Você manda esse monte de informações, meus neurônios já não processam mais, cara. Não, tranquilo, anotei. Obrigado, meu garoto. Valeu. Vamos lá, meus queridos. Nossa última aula nós falamos sobre poliedros. Poliedros. Alguma duvidazinha naquela listinha de poliedros? Caso não tenha, nós vamos prosseguir com o nosso próximo sólido espacial. Ok? Então vamos lá. Deixa eu colocar aqui a apresentação dele para a gente iniciar o processo. Ok. Então vamos lá. Screen. Ok. Estão enxergando. Deixa eu ver, tem alguém no chat aqui. Deixa eu ver o que que tem no chat aqui. Bom dia, Isabela. Bom dia. Isso aí. Boa. E aí, Dani? Anne sempre presente, Anthony sempre presente. É isso aí. Meus queridos, estão vendo aqui meus slides sobre prismas? Alguém? Alguém? Fala comigo, por favor. Sim. Sim, ok. Beleza. Então, dando prosseguimento,
Nós falamos, então, na nossa aula anterior, da semana passada, sobre os poliedros. Ok? Poliedros eram sólidos espaciais formados por uma junção de vários polígonos. Vimos que eram, no mínimo, 4 polígonos para formar um poliedro. E como era uma junção de polígonos, e a gente viu que círculo não é polígono, porque polígono é formado por segmentos de reta. Ok? Natália até perguntou sobre a questão de o círculo ser considerado um polígono de infinitos lados, mas a gente não entrou no mérito da discussão. Usamos a definição de que círculo não é um polígono porque ele não é formado por segmentos de reta. Então, nós vimos que a geometria espacial é formada por 2 tipos de sólidos. Aqueles que são poliedros, formados por polígonos que não são círculos, e os corpos redondos, que aí sim são formados por figuras circulares. Beleza? E agora a gente vai começar a ver um por um dos nossos sólidos espaciais, e a gente começa com os prismas. Os prismas são poliedros. Então, definição de prismas. Deixa eu tirar aqui o chat aqui da frente. Ok. Bom, então o prisma, ele é um sólido geométrico, características dele, ele é limitado por 2 bases. E essas bases têm que ser polígonos exatamente idênticos. Ok? E essas bases, elas são paralelas umas às outras. E o restante das faces, a gente viu que faces são os polígonos que formam os nossos sólidos. Então, para ser um prisma, eu preciso ter 2 polígonos idênticos, sendo as minhas bases. E as demais faces são aquelas que cercam o nosso polígono, as chamadas faces laterais, onde elas sempre terão forma de paralelogramos. Só que eu vou ser mais assertivo ainda. Essas faces laterais, a gente vai ver que elas são quase que na sua totalidade retângulos. Ele coloca paralelogramo porque pode ser o paralelogramo propriamente dito ou retângulos. Mas como retângulos são paralelogramos, então coloca-se de forma geral que as faces laterais são paralelogramos. Mas, na verdade, a gente vai ver que a gente vai trabalhar com retângulos. Por exemplo, esse primeiro prisma, ele tem como os 2 polígonos que representam a nossa base em forma desses polígonos verdes que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lados. Então, 2 polígonos em forma de heptágonos e eles são cercados por faces laterais, aqui todas em formato de retângulos. Mas não se esqueça que todo retângulo é um paralelogramo. Para ser paralelogramo, você precisa ter 2 pares de lados paralelos. Então aí você tem bases heptagonais cercados por faces laterais. Beleza. Daniel, fala comigo, por favor. Daniel? Daniel, tá aí não? Eu tinha visto Daniel aí. Daniel? Daniel? O Daniel estava aqui, bicho. Mas não está. Alice, fala comigo. Alice? Abre o áudio, Alice, fala comigo. Não está conseguindo? Não? Alguma coisa está acontecendo aqui. Oi. Você pode falar comigo? Eu não estou te ouvindo, não. Você está falando aí? Eu não estou ouvindo, não. Anthony, fala comigo para ver se eu te ouço. Oi, professor. Não te ouço, Alice. Anthony, então aproveite que você está com o áudio aberto aí. Anthony, quantas faces laterais cercam esse sólido que a gente tem aí? Laterais, 7.
7. Ok, beleza. Próximo sólido nosso, Alice, não sei o que houve com o seu áudio, não. Próximo sólido, nós temos esse polígono em vermelho que tem um, dois, três, quatro, cinco, seis lados, um hexágono. Lá embaixo, paralelamente, você tem outro hexágono. E cercando o nosso sólido, você tem novamente retângulos, que são paralelogramos. Beleza? Ótimo. Deixa eu ver quem vai me ajudar aqui. Júlia, Júlia Martins, pode falar comigo, Júlia? Júlia, você consegue falar comigo? Julinha? Você consegue, Julinha? Breno, você consegue falar comigo? Oi. Breno, continua comigo. Breno, quantas faces laterais são necessárias para cercar esse segundo sólido? Seis. Seis faces laterais. Por que que são seis faces laterais, Breno? Porque a base é um hexágono. Beleza, moleque. Show de bola. Próxima. Mariana Cabral, você pode falar comigo, Mariana? Mari? Mari, você consegue falar comigo? Mari, mantenha seu áudio aberto, por favor. Mari, nesse próximo prisma, Mari, nós temos aqui em azul o nosso pentágono. Paralelamente, você tem um segundo pentágono idêntico, ok? E cercando esse sólido, você tem novamente retângulos. Quantos retângulos você enxerga, Mari? Cinco. Cinco. Ótimo. Você tem cinco retângulos cercando, porque você tem as suas bases em forma de pentágonos. Beleza. Então, esse é o nosso próximo item, dizendo o seguinte: que em qualquer prisma, o número de faces laterais é igual ao número de lados do nosso polígono da base, ok? Então, a quantidade de faces laterais depende do seu polígono da base. Então, Anthony viu o primeiro ali, falou que era um heptágono, e por essa razão, ele tinha sete faces laterais. Depois, Breno viu que o segundo sólido tinha como base um hexágono e concluiu que existem, então, são necessárias seis faces laterais para a gente cercar o nosso prisma. Ok? E Mari verificou que eram necessárias cinco faces laterais para o terceiro sólido, porque a gente possui como base um pentágono. Ok? Com relação a esse primeiro item, então, o que que caracteriza um prisma? E aí eu vou te indicar vou te dar uma dica desde já. Dentre todos os sete sólidos que nós vamos ver, os sete, ok? Todos eles são fáceis de serem identificados. Por exemplo, quando você olha um cone, você não tem dúvidas de que a figura que você está olhando se trata de um cone. Quando você olha alguém com formato cilíndrico, você não tem a menor dúvida de que aquele elemento é cilíndrico. Pirâmide, idem. Agora, tem sólidos que a gente olha e a gente não tem a certeza se isso é um prisma. Então, a minha dica para você é justamente em relação às faces laterais. Para que a gente tenha um prisma ele tem que ser cercado, envolvido por retângulos. Aqui está paralelogramo, você ainda mais assim restrito. Ele tem que ser envolvido, cercado por retângulos. Isso acontece? Então a sua figura é um prisma. Está na dúvida se é ou não é um prisma sólido? Verifique os retângulos. Eles vão se conectando, vão se cercando e se fecham, é prisma. As duas figuras que sobram são as bases desse prisma. Beleza? Bom. Então vamos aos elementos do nosso prisma. Eu peguei um daqueles prismas, o que a Mari estava falando comigo, o prisma onde a base é um pentágono. E aí,
O primeiro elemento de um prisma se chama base e é a base quem vai dar nome ao seu prisma. Então, se esse prisma tem como base um pentágono, ele é um prisma pentagonal. Anthony falou que o prisma que ele olhou lá tinha uma base em forma de heptágono. Então, é prisma heptagonal. O Breno falou que a base dele era um hexágono. Então, prisma hexagonal. Então, é o polígono que está na base quem vai dar nome ao seu prisma, vai batizar o seu prisma. E se por acaso esse polígono que estiver na base tiver todos os lados iguais, como é que se classifica o polígono que tem todos os lados iguais? Alguém pode me ajudar? Polígono que tem todos os lados e todos os ângulos iguais. Como é que se classifica esse polígono? Alguém? Alguém? Alguém pode me ajudar? Ninguém? Vocês me ouvem? Ouvem, né? Ei! Alguém ouve, alguém escreveu ali. Opa, vamos lá, Dani. Dani, quadrado é o polígono de quatro lados com todos os lados iguais. De forma geral, qualquer quantidade de lados, como é que se chama o polígono que tem todos os seus lados iguais? Polígono que tem... Polígono todos... regular? Exatamente, polígono regular. Ok? Então, nós estamos falando da base ainda. Então, na base pode ter qualquer polígono, com exceção do círculo. Mas, se você tiver todos os lados desse polígono iguais, então ele é um polígono regular. Por que que eu falei disso? Por quê? Porque o nome de um prisma depende da forma do polígono da base. Ótimo. E se esse polígono da base tiver todos os lados iguais, então ele recebe também um sobrenome. Então, por exemplo, se a base aqui dessa figura é um pentágono, então o nome do prisma é prisma pentagonal. Só que se esse pentágono tiver todos os lados iguais, então ele é um prisma pentagonal regular. Ok? Então, quando acrescenta o nome regular, ele está te afirmando que o polígono que está na base possui todos os lados iguais. E que, na verdade, nós não vamos chamar de lados. Nós vamos chamar de arestas. Mas já a gente fala isso. Então, para compor o prisma, nós precisamos das duas bases, os dois polígonos iguais, e das nossas faces laterais, que vão ser paralelogramos, mas já eu te mostro que, na verdade, eles serão retângulos. Beleza. Falei sobre a base, se tiver todos os lados iguais, é regular. Só que a gente não chama lado na geometria espacial, a gente chama de aresta. Então, os lados que formam o polígono da base são chamados de arestas da base. Ok? E aquelas retinhas que compõem a sua face lateral, aquelas que são verticais ali, perpendiculares, serão as nossas arestas laterais. Que na maior parte dos prismas, essas arestas laterais também vão ser conhecidas como altura do prisma. Mas eu falo sobre isso já já. Ok? As arestas laterais são sempre iguais umas às outras, não importa qual seja o tipo de prisma. Agora, com relação ao tipo de prisma, aí sim, agora, nós vamos classificar em dois tipos. O primeiro, da letra A, enxergam os dois aí? Já está apresentando? Ok. Vocês enxergam os dois aqui? Sim. Beleza. Então, nós temos esses dois tipos de prismas, que na verdade a gente tem esses dois tipos de todos os sólidos, que são os chamados sólidos retos e os sólidos oblíquos. Retos e oblíquos, ok? Aqui necessariamente é o prisma. Então, um prisma é reto
quando as arestas laterais formam 90 graus com a base, são perpendiculares com a base. Ok? São esses que a gente vai tratar em quase 100% dos nossos probleminhas. Eu me arrisco a dizer que em 100% deles. Só que você tem os sólidos oblíquos. Você tem prisma oblíquo, pirâmide oblíquo, cilindro oblíquo, cone oblíquo, todos têm. Só que esses caras, eles são mais teóricos, ok? Por quê? Porque os sólidos espaciais, eles funcionam para a gente como recipientes. E recipientes com formato oblíquo, eles não são práticos e nem funcionais. Porque quando você constrói algo oblíquo, você perde um pouquinho de espaço, ok? Na sua construção, então não é ideal isso aqui. Então, naquela época onde ainda existiam questões discursivas, aí apareciam esses sólidos oblíquos até para poder trabalhar com a trigonometria. Quando aparece esse cara aí, precisa ter qual é a inclinação dessas faces, aí aparece um ângulozinho, aí usa aqui o triângulo retângulo para usar a trigonometria. Então, esses sólidos eles são teóricos atualmente, não são cobrados porque em questões objetivas esses caras tomam muito tempo. Então, nos sólidos oblíquos, aí sim, ó, as faces laterais elas têm formato de paralelogramos, tem uma inclinaçãozinha. Já nos sólidos retos, as faces laterais são retangulares. Por isso que eu falei com vocês que, na definição, as faces laterais são, de forma geral, paralelogramos. Mas, como a gente vai trabalhar quase que na totalidade com os sólidos retos, então as nossas faces laterais terão forma de retângulo mesmo. Tudo bem? Então, nós vamos mexer com os prismas retos. Os oblíquos entram mais em teoria. E aqui embaixo eu coloquei o que eu citei para vocês. Caso as suas bases sejam polígonos com os lados todos iguais, então nós teremos os chamados prismas regulares. Prisma regular automaticamente tem que ser um prisma reto. É necessário. E além de ser reto, esse nome regular ele aparece porque os polígonos que formam a base têm todos os lados iguais. São polígonos regulares. Os mais comuns que a gente vai trabalhar são polígonos onde a base é um triângulo equilátero, polígono cuja base é um quadrado e polígono cuja base é um hexágono regular. São as nossas três figuras mais famosas. Beleza? Muito bem. Agora, meus queridos, chegou a hora dos cálculos. Já vimos os elementos que compõem um prisma, agora vamos aos cálculos. Primeiro, cálculo de áreas. Observe que aí eu tenho quatro sólidos, quatro prismas, que eles vieram desmontados, vieram abertos. A gente disse que esse sólido foi planificado, ok? Então você abriu como se fossem caixinhas, você abriu e tornou agora tudo plano. Então chama-se planificação. Joia? Bom, quando a gente quiser construir o nosso sólido, então aí nós vamos calcular as suas áreas. Então, área é quando necessita da construção do sólido. Aí você vai calcular todas as áreas necessárias para construir o seu sólido, beleza? As áreas normalmente são áreas, área lateral, formada pelas faces laterais, ok? E a área lateral é 2P vezes H. E eu te explico essa formulazinha que diz o seguinte. Imagine um prisma onde a base é um... Não, deixa eu... Opa! Eu quero apagar isso aqui porque eu quero fazer de branco. Tá muito feio pra mim. Branco. Meus queridos, imagine um prisma onde a base é um hexágono. Ok? Um hexágono. Aqui tá um hexágono. Sobem as arestas laterais. As arestas laterais são sempre de mesmo tamanho. Sempre. E aí aparece aqui em cima um outro polígono exatamente idêntico ao que está na base. Ok, só um rabisco mesmo. Meus queridos, imagine que esse prisma hexagonal
Imagine que ele não fosse um polígono regular, ok? Imagine que fossem as arestas da base fossem todas diferentes. X, Y, Z, W, K e V. Seis lados completamente diferentes. Mas nós vimos também que as arestas laterais, que nos prismas retos representam a altura, tem que ser sempre a mesma em qualquer prisma. Então, a área lateral, se a sua base for um polígono com os lados diferentes, a área lateral vai ser a soma das áreas de todas as faces laterais, de todos os retângulos. E a área de retângulo é base vezes altura. Só que aí ficaria, primeiro retângulo, y vezes h, y vezes h. Segundo retângulo, z vezes h, mais área do terceiro retângulo, w vezes h, e assim por diante, até chegar no último, x vezes h. Essa seria a área lateral. Ok. Só que colocando esse h em evidência, sobra para a gente x mais y mais e mais w mais todas elas. E quando eu somo x, y, z, w, k e v, o que eu estou fazendo é gerando o perímetro da base. E perímetro é simbolizado por 2p. Então, o que eu estou te dando aqui são duas maneiras de você calcular a lateral. Você pode calcular uma por uma, ok? E depois somar todos os retângulos. Ou então, determinar o perímetro da base, soma de todos os lados, e após isso multiplica pela altura. Ok? Então tá aí uma forma da gente... Calma que eu vou dar um espirro. Ai, Deus. Desculpa. Mas o... Ai, Jesus. Perdão. Então, a área lateral... Já vimos que nos prismas retos, que são aqueles que a gente vai trabalhar, vamos mexer com retângulos. Você pode calcular um por um, ou perímetro da base vezes altura. Se o seu prisma for regular, todas as arestas da base são iguais. Então basta você calcular a área de um retângulo apenas e multiplicar pela quantidade de retângulos. São todos idênticos. Se o prisma for regular, então assim que a gente vai proceder. Beleza? Bom, então, área lateral. Além da área lateral, você tem a área da base. E cuidado, que nós vimos que um prisma ele possui duas bases paralelas. Mas quando você vai calcular a área da base, é a área de apenas uma dessas figuras. Uma delas apenas. Ok? A área da base, umazinha apenas. E a área total é a soma das áreas de todas as partes que compõem o seu prisma, que é formado pela lateral e aquela área da base que você calculou multiplicado por 2, porque nós temos a que está embaixo e a que fica em cima, são duas iguais. Então a área da base é o cálculo de uma só, mas na área total você junta as duas bases mais a lateral. Só que, meus queridos, eu quero falar algo sobre essa área total. Eu, particularmente, eu tenho muito cuidado ao falar sobre isso aqui. Por quê? Porque parece que é uma formulazinha fixa e definida, o que não é bem verdade. Tudo depende do contexto com que está sendo tratado. Então, por exemplo, suponha que vem uma questãozinha de prisma... Cadê meu... Suponha que venha uma questãozinha de um prisma, onde, por exemplo, fale sobre um aquário. Ok? Um aquário. O cidadão vai construir um aquário para armazenar seus peixinhos e tudo mais. Ok? E quer saber quantidade de vidro que vai ser necessário para a construção do aquário. Construção é área. Ok? Então, meus queridos, você fala assim, ah, então eu vou construir, calcular a área, vou usar então a área total. Não. Por quê? Porque depende muito do contexto, certo? Porque se você quer um aquário, normalmente
esse pedacinho de cima fica vazio. Uma piscina, por exemplo. Uma piscina é quase que um aquário de gente, certo? Só que a piscina, por exemplo, esse pedaço aqui de cima tem que ficar aberto. Então, na área total, você vai ter a lateral mais uma figura da base. Você não vai ter as duas, porque a parte de cima numa piscina, por exemplo, não existe. Ok? Se você construir, fechar isso aqui, não é mais uma piscina. Certo? Então, meus queridos, eu tenho muito cuidado ao falar disso aqui, porque depende muito do contexto da questão. Então, eu prefiro que você enxergue a área total como a soma de todas as partes. E não como uma formulazinha, porque se não tiver uma das partes, já era. Beleza? Então, sempre cuidado com o contexto da questão. Prefiro que você calcule todas as áreas e depois some todas elas. Beleza, então a área é construção. E agora vem volume. O sólido está construído. Você construiu um recipiente. E esse recipiente vai armazenar coisas, certo? E armazenamento, preenchimento de alguém, estamos falando de volume. E volume não tem como não citar o princípio de Cavalieri, que diz o seguinte: dois sólidos com a mesma altura terão volumes iguais se as secções planas de iguais alturas, faltou o Szinho aqui, possuírem a mesma área. Difícil de entender? Vou te explicar. Você tem esses três bolinhos de moedas. Depois eu te dar um outro exemplo ainda. Você tem esses três bolinhos de moeda. Só um segundinho. Filhota, aquele bolinho de Uno tá aí? Me empresta, por favor. Então aí você tem essas três pilhas de moedas. Não importa a maneira como elas estão dispostas, organizadas. Eu te dei aí três maneiras de organizar isso aí. Eu posso garantir que essa pilha tem o mesmo volume. Por quê? Porque ele diz que sólidos que tiverem a mesma altura, e essas pilhas têm a mesma altura, terão volumes iguais se você seccionar, ou seja, se você fatiar esses sólidos, e a uma mesma altura, as fatias tiverem exatamente a mesma área. Então, por exemplo, se eu vier nesses sólidos, por exemplo, fizer um corte em uma altura qualquer, exemplo, cortei aqui nessa altura. Nessa primeira pilha, onde eu cortei, vai aparecer um círculo que tem uma certa área, que é a área de uma moedinha. Na outra pilha, onde eu cortei, vai ter um círculo exatamente igual ao anterior, mesma área. E onde eu cortei aqui a terceira pilha, vai aparecer um outro círculo idêntico ao anterior, mesma área. Então ele diz que sólidos terão volumes iguais se tiverem a mesma altura e se a gente seccionar em uma altura qualquer, aparecerem polígonos planos de mesma área. E aí, vou interromper. Vocês, em alguma dessas janelinhas, vocês me enxergam? Além do slide? Sim. Sim? Então, vocês enxergam aqui um bolinho de cartas de Uno na minha mão? Estão enxergando? Ou não? Ótimo. Então, quero usar esse exemplo aqui. Essa pilha de cartas aqui é um prisma. Aliás, o nosso prisma mais famoso, aliás, é o nosso sólido espacial mais famoso, conhecido como paralelogramo, ok? É uma pilha de cartas. Isso aqui é ótimo para representar o princípio de Cavalieri, que é o seguinte: é uma pilha de cartas, mas se eu pegar uma carta apenas, essa carta não é uma figura espacial, é uma figura plana, formato de retângulo. Então, uma secção dessa pilha é um retângulo, uma figura plana. E se eu for seccionar, igual na padaria, você chega lá, quer comprar queijo, presunto, aí o cara tira aquela peça gigantesca e passa na maquininha e começa a fatiar. Ok? Uma fatiazinha daquela, por mais fininha que ela seja, é uma figura plana, formato quase de retângulo.
Só que se você pegar todas as fatias que isoladamente são retângulos, se você começar a empilhar uma fatia sobre a outra, quanto mais fatias você tiver, você começa a gerar um sólido que possui um certo volume, ok? E esse volume depende da quantidade de fatias. Quanto mais fatias você colocar, maior é o volume e maior é a altura dessa pilha de fatias. Mas todas as fatias possuem a mesma área. Então, o princípio de Cavalieri, ele é resumido matematicamente por essa expressão. O volume de um sólido, ele é igual à área da base, e a área da base é a área de cada fatia, já que as fatias são todas iguais ao longo do sólido, é a área da base, a área da fatia, multiplicado pela quantidade de fatias. E a quantidade de fatias determina para você a altura desse sólido. Então, volume de prismas é área da base vezes a altura, ok? Área da fatia vezes a quantidade de fatias existentes. Joia? Porém, meus queridos, como volume é preenchimento, em grande parte das vezes, das questões que você vai fazer, e vão cair sempre muitas questões de geometria espacial, ok? Vocês fizeram um simulado recentemente? Oi. Deixa eu ver aqui, chat. Sim. Do evolucional ou do SAS? Ou os dois? Do evolucional. Acho que dos dois, alguém falou SAS. Eu acho que disponibilizaram os dois para vocês, não? Não, eu fiz porque uma menina me viu. Ah, tá, mas vocês não tiveram acesso ao simulado do SAS? Não. Pô, poderia, hein? Mas tudo bem, vocês fizeram do evolucional. Tenho quase que certeza que nesse simulado evolucional tinha questões de geometria espacial, cálculo de volume. Tô errado? Tinha ou não? O do SAS eu não tenho dúvidas que tinha. Inclusive tinha muitas questões. Tinha. É, do SAS eu garanto que tinha um monte de questões envolvendo volume, geometria espacial, probabilidade combinatória, um monte, eles adoram no simulado deles isso aí, e questões envolvendo estatística, média, mediana, moda, e pelo menos uma questão de escalas. Isso é garantido no simulado do SAS. Ok? Então, questões de volume você vai encontrar sempre aos montes em qualquer provinha que você fizer. E cuidado que junto com as questões de volume vem um outro elemento que é conversão de unidades de medida. Por quê? Quando se fala em volume, preenchimento de um sólido, você pode preencher com qualquer tipo de elemento. Mas quando você preenche um sólido com líquidos, então líquidos a gente não mede da maneira como se calcula usando o princípio de Cavalieri. Por quê? Volume é área da base vezes altura. Suponha que as suas medidas sejam todas em centímetros. Então, a área da base vai ser centímetro quadrado. E a altura, centímetro. Então, quando você multiplicar centímetro quadrado vezes centímetro... Só um segundinho, por favor. Só um minuto, tá? Já... Alguém está pedindo para eu liberar uma entrada aqui numa sala. Te peço um minutinho antes disso ainda.
Pronto. Ótimo. Deixa eu ver se deu certo aqui. Isso aí. Bom, então, meus queridos, onde eu parei aqui? Na apresentação ali. Ok. Então, meus queridos, você pode preencher com líquidos, ok? E quando você calcula um volume, esse cálculo, ele vem com uma unidade cúbica. Centímetro cúbico, metro cúbico, decímetro cúbico, milímetro cúbico. Porém, quando a gente trabalha com volumes líquidos, líquidos não se medem em unidades cúbicas. Você mede líquidos em mililitros, ml, ou litros, L. São as formas que a gente mede volume de líquidos. Então, por exemplo, numa latinha de refrigerante, o volume dele é de 330 ml, mililitros. Uma jarra de água, por exemplo, convencional, tem normalmente 20 litros. Uma latinha de energético tem um pouquinho menos que um refrigerante, 250 ml. Então, são as unidades que a gente tem para medir volumes líquidos. Só que a gente calcula esses caras em unidades cúbicas. Então, é muito importante nos cálculos de volume de qualquer tipo de sólido você saber converter volumes líquidos. Então, para isso, a gente tem as seguintes regrinhas de conversão. Se você quer o seu volume líquido em ml, então é necessário que as medidas do seu sólido estejam em centímetros. Por quê? Porque o que você calcular em centímetro cúbico vai ser a mesma coisa que você vai ter em ml, porque cada ml é exatamente igual a um centímetro cúbico. Então, a conversão é direta. Beleza? Então, quer sua resposta em ml, a dica é mantenha as medidas do sólido todas em centímetros. Centímetro cúbico é igual a ml. Da mesma forma, quer a sua resposta em litros, litro é a mesma coisa que decímetro cúbico. Então, o ideal é que as medidas da nossa figura estivessem em decímetros. Mas eu concordo com você se você achar que decímetro é uma medida ruim, porque a gente não manipula decímetros normalmente. Então, concordo com você se você achar isso aí ruim. Então, a gente tem uma segunda conversão que essa sim é um pouco melhor. Mas ela só não é direta. Então, quer a resposta em litros, então mantenha suas medidas em metros. Porque o que você encontrar como resposta em metro cúbico, basta você multiplicar por 1.000 que você vai ter a mesma quantidade em litros. Então, o ideal, normalmente, o que mais se usa é, quero ml, a resposta? Cálculos em centímetros. Quero a resposta em litros? Cálculos em metros. Porque aí cada metro cúbico encontrado, multiplicamos por 1.000 litros. Beleza? São as nossas regrinhas de conversão. Tudo bem? Vou a um exemplo com vocês. Meus queridos, até o momento, ok? Alícia, posso prosseguir? Tá ok até aqui, Alícia? Kellen? Ai. Kellen? Ótimo, obrigado. Beleza. Mariana Cabral, ok, Mari? Acho que a Mari falou comigo no chat, deixa eu ver. Ok, Alícia falou, Mari, ok. Vitória Sá, Vic, ok, Vic. Marcos Vinícius, podemos prosseguir? Obrigado, Vic. Só você mesmo. Marcos Vinícius, tá comigo, cabecinha? Ah, moleque, show de bola. Ana? Fala comigo, Ana. Isabela Pimenta. Pimenta não falou com a gente ainda. Anthony, Pimenta não respondeu a gente sobre o sobrenome dela ainda. Ana, ok. Isabela não falou conosco ainda. Está nos ignorando. Mas tudo bem. Então vamos ao nosso primeiro exemplo, meus queridos. Está aqui, exemplo número 1.
e envio para vocês esses slides logo na sequência. Inclusive, tem quatro exemplos, não vai dar tempo de todos eles, mas já serve para você começar a praticar. E lembrando que você recebe ainda essa semana, antes da nossa próxima aula, o material com os exercícios que usaremos na próxima aula de quinta-feira, se eu não estou enganado. Ok? Então vamos lá. Deixa eu ver se Isabela. Isabela está nos ignorando. Obrigado, Isa. Então vamos lá. Seja um prisma reto de base quadrada. Ou seja, esse cara também poderia ser chamado de prisma quadrangular regular. Ok? Se a base é um quadrado, tem todos os lados iguais, então ele é um prisma regular. E além de tudo, ele é um prisma reto. Então, poderia ser chamado de prisma quadrangular regular. Mas vamos fazer um rabisco desse cara aqui. A base é um quadrado. Vou desenhar aqui algo que parece até um paralelogramo, mas não é. É só ponto de vista. E esse prisma de base quadrada, nós vamos puxar aqui arestas laterais. E as arestas laterais são sempre de mesmo tamanho, para que lá em cima apareça exatamente o mesmo polígono que tem na base. Então, mais ou menos isso aqui. Beleza. Então, você tem um prisma reto de base quadrada. Vamos às informações agora. Vou colocar um vermelho, um amarelinho. Ok. A altura tem 3 metros e ele tem como área total 80 metros quadrados. Ele me disse que a base é um quadrado, mas não me deu a aresta da base. Vou chamar essa aresta da base de um certo xizinho. Xizinho é a minha aresta da base. Mas o texto me garante que a área total é 80 metros quadrados. Área total. Beleza? Bom, e também nós vimos que área total, se não existe nenhum contexto na questão, a área total a gente viu que é formado pela lateral mais as duas bases que compõem o nosso prisma. Lateral mais duas bases. E nós também vimos que área lateral, você pode calcular uma por uma e depois somar, ou então a gente pode dizer que a área lateral é calculada como perímetro da base, símbolo de perímetro é 2π, vezes a altura. Ou então, meus queridos, calcular a área de um deles, base vezes altura, e como são aqui todas iguais, multiplique por 4, tanto faz. Beleza? E duas vezes a área da base. Então, como você achar melhor o cálculo da sua área lateral? O perímetro da base vai ser 4x. X, x, x e x. 4x. Vezes a altura, que vale 3. Mais duas vezes a área da base. A base é um quadrado. E a área de quadrado é lado elevado ao quadrado. E observe, meus queridos, que isso tem que dar 80. Isso aqui tem que ser igual a 80. Olha onde nós caímos. Equação de segundo grau, 2x ao quadrado, mais 12x, mais 12x. Trago 80 para junto deles, menos 80 igual a zero. E eu posso, inclusive, simplificar essa equação toda por 2, gerando x ao quadrado mais 6x menos 40 igual a zero. Caímos numa equação de segundo grau. Se você me permite, eu vou para as raízes direto, para a gente não tomar o tempo aqui com a parte algébrica, mas fica aí como solução para você. Se você quiser usar Bhaskara à vontade, se quiser usar soma e produto à vontade. Mas as duas raízes algébricas dessa equação de segundo grau vão dar, deixa eu ver aqui,
Creio que menos 10 e 6. Não, menos 10 e 4. Peraí. É, menos 10 e 4. Acho que confere, tá? Menos 10 e 4. As duas raízes algébricas. Porém, nós estamos num contexto geométrico. Opa, caiu minha conexão? Ei, vocês, ainda estou com vocês? Ah, beleza. Porque apareceu uma mensagem aqui para mim de conexão instável. Beleza. Então, duas raízes algébricas mais esse xizinho está num contexto geométrico. E na geometria, nada, absolutamente nada pode ser negativo. Então, essa raiz algébrica negativa, dentro do nosso contexto, ela não é conveniente. Então, sobra para a gente xizinho apenas 4, a unidade é metros, é a aresta da base desse prisma, 4 metros. Ok? Então, áreas corresponde a base e laterais. Beleza? Base e laterais. E nós vamos mexer com prismas retos na maior parte das vezes, e as laterais, então, têm formatos de retângulos. Joia? Beleza. Meus queridos, 10h50, 11 horas agora. Eu tenho até que horas? Até que horas eu tenho? E alguém fala Era até comigo? 10h45. Na moral, eu passei tudo isso, então não vou tomar mais vocês, não. Ó, temos o 2, fala sobre um prisma hexagonal, exemplo 2. Temos o exemplo 3, travei. Alguém vai me desligar? Não, exemplo 3, ok? Já fala sobre volume. E exemplo 4, que temos um prisma diferente, onde foi construída aí uma casinha e eu quero saber o volume de ar contido dentro dele. Quatro exemplozinhos, certo? Além da listinha que você vai receber para a nossa próxima aula. Beleza? Ainda tenho cinco ainda. Ah, muito bem. Para mexer agora com volumes líquidos. Joia? Cinco exemplozinhos para a gente poder trabalhar com prismas. E prismas a gente tem que praticar bastante, que é uma das figuras mais pedidas, principalmente quando se fala em paralelepípedos. Joia? Mas a gente então continua na nossa próxima aula. Vou mandar esse material aqui para você, lá no grupo, e amanhã, ou talvez até hoje à noite ainda, falo para vocês que tem o material em PDF lá no Drive sobre isso daqui. Joia? No mais, meus queridos, obrigado. Fiquem com Deus. Tem alguma coisa aqui no chat? Deixa eu ver o que é. É, 10h45. Ok. Beleza. Então, galera, até a próxima. Fiquem na paz. Boa semana. Até. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.